Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um Rotina do Trader. Todos os dias eu faço Rotina do Trader para mostrar aí nossas rotinas diárias. Pegue a playlist aí, tem uma playlist aí com 4 temporadas aí, 5 temporadas já do Rotina do Trader. Gravando aí todos os dias aí para vocês como funciona esses detalhes aí do mercado, nossa rotina diária, mais os resultados e algumas coisas que vão ajudar vocês a crescer no trade. Hoje aqui, né, toda uma operação aqui de contratendência, o mercado tentando, né, fazer uma reversão, onde meu risco retorno aqui é de R$ 100 para ganhar R$ 200 aqui, 200 até R$ 400. Tá, então é isso aí que eu estou buscando nessa operação, dentro de pontos determinados. O mercado veio a fazer um rompimento, mas não confirmou ainda a reversão. Tá? Então aqui é um tradezinho básico para fazer. Ele é demorado, é um trade demorado. Então a gente tem os stops definidos aqui, né? Tem os stops definidos, tem uns pontos onde o preço pode vir buscar, já está tudo bem calculadinho. E tem nossos alvos. Então a gente trabalha o que aí? Paciência. Quando a gente fala para as pessoas assim, você tem que trabalhar paciência, isso, aquilo, tal. Às vezes você vem muito afoito aí para o mercado sem estratégia nenhuma, e aí você pesa muito a mão, exagera em tamanho de lotes, não entende essa proporção, os stops ficam monstruosos, tá? A gente tenta passar isso também pro pessoal no EAD. Se você quiser participar do EAD, é nessas telas que a gente trabalha. Vai tentando passar, tô tentando nesses 2 meses para frente e tirar todos os vícios de quem nunca ganhou dinheiro no mercado e quem tá chegando poder ter uma visão um pouco diferente aí do mercado, né? A gente tá vendo aí que para você ganhar dinheiro no day trade e tudo mais, você vai ter que fazer um grande reset na sua cabeça. Se você tem muita coisa, estudou muita coisa que não vai dar resultado para frente, aí você vai ter que resetar bastante coisa aí se você quiser ver dinheiro aqui, tá? Eu não uso indicadores, não gosto, tá? Apesar de saber todos os fundamentos de todos os indicadores, eu prefiro usar o gráfico limpo e tentar entender ali, dentro da movimentação, dentro de vários fatores técnicos, matemáticos, onde eu vou ganhar, ou até onde eu posso perder, e a paciência para executar tudo isso aí, né? Como eu vou fazer esses trades, né? Para executar tudo e deixar o dinheiro chegar na minha conta da melhor maneira possível. Ah, é pouco dinheiro que tá aqui. Sim, isso aqui é esse novo rotina aqui é para entre R$ 500 a R$ 3.000 de resultado. Na outra continha também eu tô fazendo levinho aqui, ó, mostrando pro pessoal, ó. Na outra continha aqui, ó. Tô mostrando pro pessoal aqui, ó, os resultados que a gente tem aqui, ó, R$ 7.000, 7.700 e 60 e poucos reais aqui, com 7, 8 operações, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 operações. É que eu fiquei fazendo uns tradezinhos ali, explicando alguma coisa pro pessoal. É pouco dinheiro, né? Mas é só para mostrar pro pessoal. Se você quiser ver um pouco mais de dinheiro e tal, isso aqui tanto faz. Aqui a gente usa para mostrar ali pro pessoal que tá com a gente no EAD aí, todo dia, para fazer o pessoal aprender. Mas eu fiz uns rotinas aí para trás, quase 5 meses, fazendo 20 mil todos os dias. E também tenho rotinas fazendo 2 mil em cada conta, tenho rotina fazendo 5 mil por dia, tenho de tudo. E tenho uma rotina de 1 mês, lá no primeiro ou segunda playlist de rotina, que a gente fez com um contrato durante 1 mês. Já comprei uma Q3, uma Audi Q3 Zero, tá? Em 2020. Comprei uma Audi Q3 Zero com R$ 5.000, usando só essas estratégias nossas. Tá? E com uma conta de R$ 5.000 a gente foi trabalhando ela e foi crescendo e fazendo essas metas do rotina. E é onde a gente conseguiu em 2 meses e 2 semanas fazer o dinheiro de uma Q3. Custa R$ 235.000, tá? Todo dia essas metas que vocês veem aí no Rotina do Trader. Então assim, é uma coisa mais, mostro para vocês isso aí, mostro que isso, dentro dessas técnicas que a gente usa, você tem que entender o seu risco, seu retorno, onde você está entrando,
a paciência para você deixar buscar os alvos. Quando você entende isso aí, você vai lá no, por exemplo, a gente vai fazer o treinamento presencial agora. E eu falei para a galera, esse treinamento presencial vai ser o grande reset, vou resetar tudo. Se você nunca ganhou dinheiro, nunca fez nada, é daqui para frente, não tem jeito de perder. Vou mostrar isso aqui, ó. Você vai entrar aqui, você vai fazer isso aqui, você vai estopar aqui, você vai deixar o preço vir aqui. Se você tiver medo, você vai aceitar o ganho isso, aquilo. Acabou. Por quê? As pessoas, elas não executam estratégias como tem que ser executadas, tá? Aí elas alavancam demais, tem um prejuízo. Então, todos os defeitos a gente já vem abordando muito para vocês aí no, nos rotinas, tá? Todos os defeitos a gente aborda, fala, menciona, tá? Fala para vocês com pouco dinheiro, dá para você fazer uma grana todo dia, tá? Por exemplo, aqui, ó, com R$ 500 na conta, tá? R$ 500, três contratinhos. Hoje essa conta não andou negativa. Ela fez um trade aqui embaixo aqui de R$ 200. Aqui, ó, isso aqui até faço dentro da sala com o pessoal. A gente pegou uma compra aqui, nessa região aqui. A compra nossa era aqui. E a gente, quem quisesse sair de alvo, a gente tinha alvo aqui. Zerar, podia zerar tudo aqui, ó. Tá? Por quê? Porque aqui ele começa a fazer a bagunça para tentar fazer uma reversão. Então a gente entende tudo que a gente está fazendo para fazer as coisas da melhor maneira possível. Então aqui eu já peguei só o primeiro alvo na continha, duzentão, tá? E agora a gente está pegando o quê? O fim do movimento para pegar mais uns R$ 200, R$ 300. Então quando você planeja o trade, você vai deixar o negócio fluir melhor, vai tirar o medo, vai tirar o receio, porque antes de entrar você vai saber todo o seu plano, o que que você vai perder no trade, o que que você vai ganhar no trade. Diferente de você ficar fazendo trade em qualquer lugar, fazendo qualquer coisa, e o resultado nunca aparece. O que vai aparecer é o quê? Você ficar o dia inteiro ali na frente do computador, estressado, nervoso, triste. Por que ficar triste, cara? Não adianta falar, o cara que toma stop, ele fica sem rumo. O cara que não está acostumado, ele bota o dinheirinho ali para ganhar. Ninguém bota dinheiro para perder. Ninguém tá botando dinheiro no mercado ali para apostar. Um ou outro é apostador mesmo, que perde todo dia, faz besteira todo dia. Na sorte ganha um dinheiro ou outro, na alavancagem, fazendo besteira. Mas a maioria das vezes perde. Mas quem não tem dinheiro para perder, quem tem compromisso, tem responsabilidade, tá fazendo um negócio para ser uma fonte de renda, para ser um negócio a mais, ou para ser a liberdade, para você parar de às vezes trabalhar de uma coisa que você não gosta, tem que tratar o negócio de uma forma mais responsável, uma forma mais estratégica, uma forma mais do jeito que é. Infelizmente, assim, tratar do jeito que é a coisa, sem inventar moda, tá bom? Tô esperando aqui, esse trade é bem demorado, tá? A gente tá aguardando isso aqui, tem o stop, né? Passou ali, a gente vai estopar. Então a gente vai aguardar ele vindo dar nossos alvos, tá? Vou deixar rolando aqui e a gente vê na sequência aí. Eu posso deixar rolando e na sequência a gente finaliza nossa rotina do trader de hoje. Vou explicar o que aconteceu aqui na operação hoje. A gente entrou na venda para buscar alvo aqui, ó, nessa região. O preço segurou, segurou, segurou no suporte, estopou a operação. Eu não estava na frente do computador, estava acompanhando pelo celular. Aí simplesmente, eu na verdade eu deixei aqui no zero. Eu não deixei nem estopar aqui, tá? Porque eu saí da frente do computador. A hora que ele testou aqui, eu continuei, eu deixei com a operação. Falei, ah, pode ser que ele venha, né? Eu deixei no 0 a 0, me estopou aqui, acabou não perdendo, ficando com 100, 100 e poucos reais. E aí eu esperei, estava no celular observando, fiz a minha reentrada no mesmo ponto da entrada aqui, tá? Fiz uma parcial novamente, né, no, minha parcial foi aqui, ó, nessa linha mesmo, tá? Novamente, a hora que ele voltou a testar, novamente a gente fez uma reentrada e aí fechou com esses valores aqui. É necessário um reset, né, para a gente começar a aprender a entender isso aqui e fazer a operação acontecer. Não adianta você ficar vendo candlezinho, isso, aquilo, tá? Que não vai te ajudar muita coisa, não. Vai te dar algum parâmetro, tal, mas você fazer isso aqui acontecer, estopar, fazer a reentrada, sair positivo todos os dias, a gente sabe que é isso aí que a maioria quer. Na verdade, a gente precisa de resultado, tá? Isso aqui é levinho, tá?
dentro do método R$ 500 a R$ 3.000, com a mão leve ali, tá? Entrada dupla, tá? Então foi isso aí o trade de hoje. Espero que vocês gostem. Infelizmente eu não estava aqui, não deu para gravar, mas aí eu entrei, deu a reentrada aqui, bateu aí, tá tranquilo. Mas aqui vocês já estavam cientes, já estavam com as minhas ordens ali anteriormente. Inclusive eu estava na outra conta aqui, ó. Vou botar aqui também para vocês. Tomei um stop aqui, ó. Nessa conta aqui, eu tomei o stop, tá? Aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo botar aqui para vocês maior. Vamos ver se ele fica maior aqui, ó. Nessa conta aqui, acabei que tomei um stopinho, tá? Acabei que tomei um stop, tinha feito já 11 mil, tomei um stop de 1.000, tá? E depois fui lá e fiz de novo os 11, tá? Tava fazendo pelo celular aqui, tá? E é isso aqui só o resultado. Tá bom, pessoal? É isso aí. Todos os dias aqui, no rotina, alguma dica, alguma ideia. Reseta a mente e aprende aí de novo se você tiver que aprender. Fica atento aí ao presencial. Não perca o maior encontro de traders do Brasil, tá? Vai ser em São Paulo, comecinho de dezembro. Quiser, só para interessados, vagas são limitadas. No Instagram, arroba ShakeTraderPro, você entra no grupo do Telegram, onde tem todas as informações, tá bom, pessoal? Valeu, um abraço, tamo junto e até a próxima.